Fala, manos, manas, astrologistas e cientologistas. Cuidado com os tétanos, apenas isso. Aqui é o Alebas e vamos para mais um gás. E no gás de hoje vamos falar sobre a hype do momento. Aquele pedalzinho que todos estão falando pelo som bem gostosinho. Sim, ele, More Preamp. E estou trazendo aqui o More Preamp 012, o K-Gold, que ele tem o objetivo de simular os preamps da Friedman. Exatamente, mais precisamente, os amps Friedman BE, ou Friedman Brown Eye, que tem aquela característica de Marshall Modern, né? Com aquele médio grave acentuado. Para quem não sabe, a Friedman é uma empresa da Califórnia, que tem como seu fundador o Dave Friedman, que fez diversos moods para diversos astros do rock aí, nos seus Marshalls, né? E até em outros amplificadores, e começou a construir os amplificadores dele. E, como eu disse, os mais conhecidos hoje são os Friedman Brown Eye. E para vocês compararem com o More Preamp 012, vou deixar aqui o Phil X, o atual guitarrista do Bon Jovi, um cara que eu curto pra caraca, e ele fazendo exatamente um review do Friedman Brown Eye, beleza? Pois bem, esse More Preamp, como eu disse, tem o objetivo de simular o Friedman Brown Eye, e por isso ele conta com dois canais, um canal azul e um canal vermelho. O canal azul é um pouco, vai do clean até um pouquinho do crunch, e o canal vermelho vai aí do crunch até um high gain, tá? Consegue tirar timbres bem pesados com ele, ok? Ele possui também um EQ de três bandas, o treble, mid e bass, tá? E uma coisa que é muito bacana dele, que eu vou mostrar aí no final, é nós habilitarmos a simulação de cab, tá? De gabinete. Então dá pra gente, você não precisa do War Radar, você pode ligar esse More Preamp 012 direto na sua placa de som com a simulação de gabinete, tá? O que que eu achei dessa simulação de gabinete? Falta um pouquinho de... como que eu posso dizer? Falta um pouquinho de... sei lá, um power empurrando ali. Ele fica um pouco mais xoxo, vocês vão perceber isso. O que que nós vamos estar fazendo? Então eu vou estar ligando o More Preamp 012 direto no radar com a simulação de um gabinete Marshall 1960 e o More Radar direto na placa de som. Beleza? Cara, simples assim. Então vamos para os testes, já volto aí. Fui! We'll be right back.
Vocês curtiram? Bom, o que, que eu achei? Que ele, para os timbres mais, vamos dizer assim, mais clean e menos crunchado, quase chegando no crunch, eu não gostei do som dele. Porém, do crunch para cima, eu achei que ficou sensacional. Beleza? Bom, galera, valeu. Um abraço. Espero que vocês tenham curtido. Deixe seus comentários. Dê o joinha se vocês gostaram. E, principalmente, inscreva-se no meu canal. Um abraço e fui!